Aí. Eu Qual é quero a pergunta? pagar. Opa, foi mal, Não quero mutei comprar sem querer. droga, eu não quero. Nem Tá eu entendendo? não Eu não como nem quero. cereais. Eu não quero usar o Bitcoin para comprar drogas, para fazer coisas ilegais. Eu Nem quero só eu. comprar comida, Nem pagar eu. as contas, entendeu? O Bitcoin não serve para isso, velho. Tu tá falando aí, mas não Não. usa. Não dá para usar. Não dá Existem para usar, gateways, velho. Tá, ó. existem cartões pré-pagos que você pode Agora, fazer em minha mais de 20 vez, minha países. vez, minha Cartão, vez, aguenta minha aí, vez, aguenta aí, minha Renatão, vez, Renatão. minha vez, minha Vamos lá. vez, minha vez, Vai minha lá, Petri. vez, minha Manda aí. vez, minha vez, minha vez. Aê, aumenta a tela aí, Coruja, por favor. Vai lá. Não usa, tu não sabe Aqui. dividir tela aí não, Renato? Mostra a carteira aí, pô. Vou mostrar a minha aqui. Vamos lá. Ele diz que eu tô perdendo dinheiro na bolsa de valores, que não é Debate do investimento. Eu século, penso assim, vai. investimento é quando você ganha dinheiro botando uma certa quantia. Por exemplo, no meu caso, ao todo que eu coloquei na bolsa de valores é por volta de 28 mil reais nos últimos 3 anos. Eu comecei a investir em dezembro de 2019 na bolsa de valores. Aí eu fui realocando, hoje eu sou full fundo imobiliário, né? Sim. Ele que não Pô, full rende, fundo. entendeu? Só que a minha carteira tá 94% acima da B3, 92 e a B3 menos 5, né? E aí eu fiz em 3 anos, ó, lembrando que o último ano caiu porque o Bitcoin desvalorizou 200%, viu? Vou até mostrar aqui, ó. Bitcoin quebrou, viu, velho? Caralho, velho, foi foda nesse dia. Cadê o diabo do Bitcoin aqui, rapaz? Halve, Bitcoin tá aqui, ó. Rapaz, no último ano, olha o tanto que caiu o Bitcoin da minha carteira. Olha, eu tinha 30 mil, ficou só 8 mil reais na minha carteira, velho. Ridículo isso. Aí, se não Mas fosse isso nos aí fundos faz parte do imobiliários, eu tinha processo. perdido mais dinheiro, né? É, mas o Bitcoin chegou a ele chegou a 300. Ó, quem comprou aqui que fez a festa, ó, velho. Vocês estão atrasados já, ó. Eu acho que não vale mais a pena comprar, não, porque a tendência é só queda agora, né? Pelas análises fundamentalistas que eu mostrei aqui na live, né? Baleia vendendo, questões energéticas, questões tecnológicas, né? Ele chegou a 350. Quando eu comprei Bitcoin, ele valia uns 33 mil reais, eu acho. Aí ele valorizou, era 1.000 reais, hoje eu tô com 8 mil reais, mais ou menos. Mas foi o ano que minha carteira caiu por causa do Bitcoin, viu? Então, quanto é que eu tenho agora? Eu tenho hoje. Porque eu também tive alguns empecilhos, né? Eu tive que comprar mais sangue, por aí vai, né? Deixa eu mostrar aqui meu patrimônio. Eu tenho hoje por volta de 100 mil reais, que eu fiz em 30 meses. Só que eu acho que isso é dinheiro que rendeu. Dizendo ele aí que não rende. Só que eu acho que ele tá mentindo, porque eu tô mostrando aqui na tela. Isso aqui é sincronizado com a minha carteira na B3, viu, galera? Cadê patrimônio? Eu quero é patrimônio. Cadê meu patrimônio? Eu não entendo, velho. Se rendeu, se virou. 94.500 e pouco. Que diabo é isso aqui, amor? Não rendeu, não? Ó aqui, ó. Subindo aqui, ó. Escadinha, ó. Comecei com 5.826, que tava no Tesouro Direto. Eu Selic, eu era na Taracuri. Vocês lembram? Aí, eu comprei Bitcoin, se eu não me engano, foi em fevereiro de 2020, quando tava o preço bom. Aí hoje ele tá 100 mil reais, né? Eu comprei quando ele era 33 mil. Não, galera, eu comprei na baixa. Naquela baixa da época, né? Hoje eu tô com 94.560. E lembrando que eu tenho Bitcoin. Ó, o bichinho aqui, ó. Eu tenho. Ixi, caiu mais, velho. Tá 6 mil agora, ó. Fudeu, coruja. Será que é hora de vender, velho? É hora de Eu tô comprar achando que o mais, pô. É próximo hora rala de vai comprar quebrar, viu? mais. Não quebra, Então. não, filho. Então, seu doido. Por Meu lógica, não patrimônio quebra. aqui, rendeu ou não rendeu? Que diabo é isso que não rende? Olha aqui, ó. 40% nos últimos. Você quer que 40% eu nos últimos responda dois isso? anos, tem 3 anos Você quer que eu aí. responda sim ou não? É retórico ou não é essa pergunta entre seu? Vai, vai, vai. Rendeu ou não? É pergunta mesmo? Eu É respondo. pergunta. Você não ganhou Vai lá. dinheiro nenhum. Você não ganhou dinheiro nenhum. É, Real não é responde. dinheiro. Ganhei não, né? Real não é dinheiro. Real é moeda. Para ser dinheiro, o real tinha que ser reserva de valor. Isso, o critério não é meu, é de Aristóteles. Se alguém quiser entender o que é dinheiro, olha lá no Hidden Secrets of Money. Eu nunca disse que ele não ganhou. Inclusive, eu não tô nem discutindo se esses prints são reais. Porque qualquer um pode mostrar print de qualquer coisa. E eu falei aqui. Você pode mostrar uma ação ou outra que tenha multiplicado 1.000 vezes, 5.000 vezes, 30.000 vezes. Tem shitcoins aí, porra, que aumentaram 1.000% ao mês, 2 anos, não é isso? Isso existe. A questão é que investimento não significa que você tenha alguma chance de ganhar dinheiro. Alguma chance de ganhar dinheiro você tem no bilhete de loteria. E bilhete de loteria ninguém vai arguir que é investimento. O investimento é quando a expectativa média naquele lugar é de ganho.
E a expectativa média na bolsa, que é o índice Bovespa, perdeu do ouro nos últimos 14 anos, nos últimos 12 anos e nos últimos 10 anos. Significa que para cada vencedor, há vários perdedores. E quem ganha num jogo que sistematicamente mais gente perde do que ganha, se você continuar isso fazendo anos e anos, você vai ganhar de colher para perder de balde, como dizia Taleb. Você pode ganhar durante muito tempo. Agora, na hora que você estiver concentrado em FI e o governo acabar com a gratuidade, com a isenção do FI, você vai perder uns 20% a 30% na hora. Na hora que o governo modificar a política, de novo, 30%. Cada brincadeira que eles fizerem, você perde 20% a 30%. E não, você pode até não perder em real. Em real, você pode sempre valorizar. A questão é que, repito, um grama de ouro valia 10 reais. Hoje, um grama de ouro vale 300 reais. O real não é dinheiro. O real não é reserva de valor como o ouro e o Bitcoin. Se você admitir que o seu padrão de riqueza é real, porra, se você comprar um monte de sal e guardar em casa ou qualquer coisa assim, você está enriquecendo. Cria galinha, bicho. Você tem muito menos erro. Galinha ganhou da bolsa. Galinha ganhou da bolsa. Ouro ganhou da bolsa, que não é investimento. A questão é que eu não tenho como dizer se esses prints são reais ou não. Você pode, inclusive, colocar print de qualquer coisa não, aí. Eu não nego que algumas ações subiram. O quê? Eu não nego que algumas ações subiram. Eu, inclusive, falei isso antes. A questão é que uma ou outra ação subir, a maioria das pessoas que vão ganhar dinheiro com isso são os insiders. Se você acha que você tem poderes mediúnicos, que você vai adivinhar mais do que todo mundo, você sabe mais do mercado, você é o Barça, então beleza, pode investir lá. Agora, a maioria das pessoas, 98%, 95% das pessoas, segundo estudos aí, das pessoas que estão fazendo trade diário, no longo prazo, perdem dinheiro. A maioria das pessoas perdem dinheiro. Os 5% que ganham são pessoas que têm acesso a informações que nós não temos e têm acesso a coisas que a maioria das pessoas não tem. Se você é um desses 5%, parabéns para você. Mas a maioria das pessoas não são capazes de fazer isso. Elas podem fazer isso durante um tempo pequeno e na hora que elas verem, perderam tudo. Na Venezuela, na Argentina, teve um monte de cara como você aí que multiplicou o dinheiro por 10 e na hora que foi tentar tirar o dinheiro do país, não tinha mais como tirar de maneira nenhuma, né? E além disso, além de ser um jogo que numa primeira vez que você perca, você perdeu tudo, além disso, tem o fato de estar financiando o ginofascismo. Esse dinheiro está financiando tudo que não presta da ditadura, da destruição de sua liberdade, inclusive dos mecanismos para impedir que você saia do país com esse dinheiro. Né? Posso fazer mais uma pergunta agora? Porque tipo assim, você disse que você não ganhava dinheiro. Eu não nego, você pode ganhar dinheiro. Tem gente que pode ganhar dinheiro na loteria, no jogo do bicho. Até dando a bunda tem gente que ganha dinheiro, não é isso ou não? Dando a bunda tem gente que ganha dinheiro, ou não? A questão é que você não ganhou dinheiro. Você aumentou os reais, que real não é dinheiro. Não é isso? Agora a questão é essa. A expectativa média de quem investe na bolsa é o Ibovespa. O Ibovespa perdeu do ouro nos últimos 10, nos últimos 12, nos últimos 14 anos. E o ouro não é investimento. A minha segunda pergunta é o seguinte, Tricel. Você considera de 0 a 10, de 0 a 100... qual a chance de acontecer no Brasil o que aconteceu na Argentina e na Venezuela em termos de controle de capitais e colapso econômico nos próximos 10 anos?